Opa, Ricardo Sander aqui do canal Dicas para Violinistas e do estúdio Centro Suzuki Indaiatuba. E nesse vídeo aqui eu quero falar para você sobre como aprender no YouTube. Ricardo, como eu faço para aprender no YouTube? Porque tem um grande problema e dá para aprender alguma coisa pelo YouTube? Dá, mas presta atenção no que eu vou te falar nesse vídeo. Bom, antes de começar, não se esqueça, se inscreve no canal, vídeo novo toda segunda e toda quinta ao meio-dia, tá bom? E não deixa de me seguir lá no Instagram, @RicardoSander, tá bom? A gente pode interagir por lá, você pode se comunicar comigo através do Instagram, mensagens, ou quando eu abro as caixinhas de dúvidas, tá? Ou pelos comentários dos vídeos. Cria sempre um comentário novo e não responda um comentário, porque senão eu não vejo, ok? Vamos lá, Ricardo, como aprender pelo YouTube? Como eu faço? Dá para aprender alguma coisa pelo YouTube? Dá para aprender. Só que primeiro de tudo tem que ter muita disciplina, né? Tem que ser uma pessoa disciplinada. Outra coisa, você tem que ter objetivos, você tem que ter metas, né? O que eu quero, aonde eu quero chegar? Primeira coisa, defina onde você quer chegar e aí depois você vai ver como chegar lá, né? E o YouTube pode ser uma grande ferramenta, né? E é uma grande ferramenta e ajuda muito e muitas pessoas, tá? E ainda tem muita gente para conhecer isso, né? Mas tem um problema, gente. Tem uma coisa que eu falo para todos os meus alunos do meu curso online, em vários vídeos eu falo isso para eles, no meu curso online Estúdio Suzuki Virtual. Eu falo, gente, lembre-se sempre, conhecimento não é habilidade. Então anota essa frase agora que eu tô te falando. Conhecimento não é habilidade, tá bom? O que é o conhecimento? É que você conheceu, você sabe agora, você tem conhecimento daquilo, você sabe como é, você sabe como faz, né? Então, por exemplo, você vai entrar aqui no nosso canal. Tem vários vídeos aqui no Dicas para Violinistas, né? Mas vamos supor como segurar o arco, né? Ou como segurar o violino. Você vai assistir aquele vídeo uma vez, então você agora tem o conhecimento, tá? Então você vai lá e fala, pô, como que eu começo a aprender violino? É pela postura, deixa eu procurar um vídeo de postura. Postura de violino, como segurar o violino. Olhou o vídeo da postura e qual que é o erro da maioria das pessoas, né? O erro das pessoas é onde elas assistem uma vez o vídeo, faz ali a postura, segura o arco, faz o que está falando no vídeo mais ou menos uma vez e acham que sabem tocar violino, e acham que sabem fazer qualquer coisa, né? E não é assim. Por que, Ricardo, não é assim? Porque se você quer ser bom numa coisa, você tem que desenvolver a habilidade de fazer aquilo, né? O que é desenvolver a habilidade? Ter a habilidade é você praticar aquilo, é você praticar diversas vezes, né? Então o Suzuki falava que conhecimento vezes 10 mil repetições igual a habilidade. Então você achou o vídeo lá, postura do violino, como segurar o violino, ótimo, é um conteúdo bom, essa pessoa aqui dá para confiar, é um profissional mesmo que está ensinando. Agora eu conheci, eu tenho conhecimento sobre a postura do violino. Agora o que eu tenho que fazer? 3, 4, 5, 7 dias, né? Que você vai levar para adquirir a habilidade de segurar o violino corretamente. A habilidade de segurar o arco, a habilidade de fazer qualquer coisa muito bem, tá? Então sempre busquem a excelência, fazer muito bem aquilo, né? E uma outra coisa que sempre eu falo pro pessoal, né? Que é, estude até você não errar mais. Não estuda até você acertar. Às vezes as pessoas pegam e falam, ah, agora eu vou tentar, eu vou começar a estudar a postura do violino. E põe o violino uma vez, e põe o violino duas, e põe o violino três. Ah, beleza, dessas 3 vezes ele errou a primeira, a segunda, na terceira ele acertou, igual eu falava no vídeo. Aí o que ele faz? Beleza, já sei segurar o violino. Não! A hora que você acertou é a hora de você repetir aquilo. Um exercício, né? Você está tentando tocar alguma coisa. Tenta uma, tenta duas, tenta 3. E eu não estou conseguindo, não vai. Acertei! Agora eu vou passar para o próximo? Não! Para e pratica 30, 40 vezes até você não estar errando. 10, 15, 20 vezes que você faz. Quando você estiver só acertando, é aí que você desenvolveu a habilidade. tá bom? Então é assim que você pode aprender as coisas pelo YouTube, certo? Ah, eu não tenho dinheiro, eu não consigo pagar a aula. Então começa alguma coisa, só que tenha paciência, não pule etapas, né? Eu já fiz um vídeo aqui no canal sobre não pule etapas, procura aí, dicas para violinistas, não pule etapas, ok? Você vai ver por que que é importante não pular as etapas. Então, desenvolva habilidade se você quer fazer uma coisa bem feita. Não seja uma pessoa medíocre. Também tem um vídeo aqui que eu falo sobre pessoas medíocres. Então, procura pessoa medíocre, dicas para violinistas, tá? Violinista medíocre, acho que é esse o nome que tá. Se você quer aprender pelo YouTube, dá para aprender bastante coisa. Se você quiser chegar num certo nível, é difícil. Você vai ter que fazer aula particular ou entrar em algum projeto, em alguma coisa, né? Fazer aula com um profissional, tá bom? Mas dá para aprender muita coisa, desenvolver muita habilidade só com vídeos gratuitos que a gente vê no YouTube. Só que entenda, conhecimento não é habilidade. Habilidade é você praticar o conhecimento, tá bom? Espero que você tenha gostado, deixe seu comentário, me escreve lá no Instagram, @ricardosander, e a gente vai conversando. E compartilhe esse vídeo para ajudar outras pessoas. Sempre todo o conteúdo que você gostar, que você achar que é muito bom, compartilhe com outras pessoas no Instagram, no Facebook, no WhatsApp, em todos os aplicativos. Compartilhe com as pessoas. Vamos levar conhecimento para frente, tá bom? E não ficar levando bobeira, compartilhando babaquice, tá bom? Muito obrigado e até o próximo vídeo.